Alex's got a gun! He's gonna shoot you down! 5, 4, 3, 2, 1! You're the tyrant of the sea, the scourge of the deep! They know to fear you! Take that lightly, will you, Kalag? Killing spree. From the shadows. Your soul healer, I'll have enough. 30 seconds remaining. Essa aqui, nossa, eu quase pegando ult já. Eu não consigo cair. Caio aí, vem. Aí morre lá, hein? Vai estar na mão. Eu posso te dizer que você precisa de ajuda.
Vou levar, hein? Sem ultar, mano. Caramba. 4, 3, 2, 1. Ah, mano, amizade a minha cruz. Dá nada não. E aí, Vini Branco. Branco morreu. Fica aí. We are Legion. Cut it to point! From the shadows. Não vai vir pro ponto, né? Depressão aqui. Pichadinha pro Vini Branco. Ah, ficou offline, mano. Ah, mano, vacilão, hein. Another victory to add to the list. Quem carregou, hein? Cara, hein? Aí sim.